Boa tarde, crianças. Vamos estudar um pouquinho? Vamos lá, então. A gente vai observar lá no caderno, nós vamos colocar a data de hoje, Jaú, 29 de junho de 2021. Hoje é terça-feira. Nós vamos estudar esse sonzinho aqui, ó, tá? Olha só, vamos ler o alfabeto primeiro? O alfabeto das boquinhas? Olha lá, ó. Segue com a professora, ó. Olha a boquinha e observa a sua, tá? A, B, C, D, E, F, G, H. H não tem som, só tem som da seguinte letra. I, J, K, L, M, N, O, P, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, tá? Aqui, ó, a gente vai estudar hoje de novo, tá? O sonzinho da letrinha C, tá? A letrinha C, eita, ela tem uns segredinhos, a letrinha C. A letrinha C, quando eu junto ela com a vogal A, O e U, ela tem som de K. Eu faço assim, ó. Então, eu junto com A fica K, ó, tá vendo? Eu junto com O fica CO, porque ela tem som de K. Não posso colocar o K, tem som de K, a não ser que seja nome de gente, tá bom? Cu, tá bom? K, co, cu. Agora, quando ela tá com O, com E e com I, ela tem sonzinho de S. C, si. Então, eu leio assim. K, co, cu, C, si. Aqui a professora escreveu algumas palavrinhas que tem a ver com o seu cotidiano, tá? Tem a ver com você. Ó, cabeça, cabelo, coco, cidade, cebola, cutia. O que é cutia? É primo do coelho, tá? É parente do coelho, tá? Então, agora você vai copiar isso aí no seu caderno. Depois você vai pegar as letrinhas, sabe as letrinhas que você recortou do livro? Ó, as letrinhas móveis, olha, você vai sentar no chão da sala. Ai, tá frio hoje, né? Melhor fazer na mesa. E escrever com essas letrinhas a palavra cabeça e vai montando, tá bom? Vai montando as palavrinhas com as letrinhas. A palavra cabelo, todas essas palavrinhas que a professora leu para você. E vai guardando o sonzinho do C e lembrando com quem ele está, muda o sonzinho dele, tá bom?